80 e tal por cento, porque ele foi abaixo e teve que reiniciar outra vez. O gajo que eu estava a ver, ele já fez, já se foi embora, já tudo. Sim. Eu tipo a ver, vi a nuke a dar. Eu ainda não vi. É claro que se um gajo vai abaixo, tem que descer. Foda-se, pô caralho. Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
Mas passa alguma coisa grave ou... Seu Não, filho. é que eu estou a transmitir e não vá. Não, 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 não. O que é que foi, Luna? Nada, nada, não foi nada. Crashou o jogo. Superstore. Superstore. Não consigo. Pô, meio de confusão, foda-se. Oh, da Zomba zum Damm gehen. Nee, da muss doch voll weit fliegen, Alter. Ja, aber da hast du die bessere Aussicht. Epá, mas os gajos mexeram na merda do som do jogo. Eu não vejo que está uma música ambiente. Aqui drauf. Auf dem Airport-Turm. Ok. Então para qual é que é? É para onde? Para o aeroporto. É caralho, agora que eu já saltei. Quer dizer que hoje temos que jogar até fazer a nuca. Dá-te o jeito. Como é que fazes? Tipo, está sempre a jogar. Não somos nós que fazemos, é nuca que aparece. E se calhar vai abaixo. Já estava ao final. Ela está um gajo. Ai caralho. Foda-se. What? Já tens uma. Pois, agora que eu vi. Eu não tenho uma. I'm a zombie. Muito jogar. Go away. See, right? Yeah. Behind you. Yo. Olha, os gajos agora matam a gente transforma-se em zombies. Sim, e não morres com os zombies, volta sempre. Pelo menos o Eli está do nosso lado.
um zombie para chegar aqui. Não estou a ouvir um perto. Não é bom que não. Isto é demasiado aberto. Ah, fucking hell! Não, um gajo aí de carro. Não sei. Foda-se. Aqueles ali são uns heróis do caralho. Só humano, caralho. Não. Então estás infectado? Já. Sexto. Já saí dos dois, já voltei a entrar. Igual está. Já fiz isso 4 vezes mesmo, para mim. Nem vou fazer mais isso. Cara, já existe 100 zombies. 101 zombies. Onde é que se faz sobre ele, não é? Eu basei-te o link, ainda se quiseres ver. Só faltam mais 20. Se morrer mais 22, eu ficava aqui. Estás a fazer aonde? Eu mandei-te o link. Ou então vais ao canal do stream, está aí. Não me deixa a tua caixa de munição, pai, não? Ainda tenho uma. Não metas, não metas. Também tenho a minha. Mais 16. Jetzt Aufgabe, töte die verbleibenden Menschen. Pat! Ja? Jesus! Menschen töten, komm! Wollt du mal Hallo sagen, Entschuldigung. Da muss er wie Bragi. Não é para disparar, é para apanhar. 3 minutos 40. 28! 100%! 100%! Acho que temos que ir para o Ellie. Ou não? Estou a perceber. Yeah, temos que ir para o Ellie. Ellie! É ao pé da barragem. Um caralho, vai ser bonito. Dá, pois vai. Ah! Caralho! Eu já morri. Estou a voltar com os outros. Foda-se! Mal cheirosos! Ah, já fui. Não tinha munições, já era tempo. Cala-te, porra! Tens a falar, meu? Ok. Lata, I regret to inform you that Verdansk has fallen. Containment protocol has been initiated. 3, 2, 1. Ele não criar era um bocadinho canino. Agora nem me aparece aqui o ano. Bom, mas foi no gráfico, não é, Hugo? E quando se acabou? Ah, a gente tá a falar ao mesmo tempo.
entrar agora. Olha, um calincarda. Mas tu podes jogar, ou não? Podes? E tu, Sandra? Nada ainda. Sai do jogo agora e entra. Não, tá certo. Pô, outra vez. Belohnung einsammeln, sehr schön. Ja. Nochmal? Ja, du kannst ja nichts anderes jetzt machen mehr. Doch. Caralho. Multiplayer. Ja, super. Multiplayer. Bora. Lass mal. Ja? Ok. Ja, ganhaste o cartão? Ganhei 3 cartões. Ja. What the fuck, o Stone também está agora no New Event, agora mesmo. Isto nem vale a pena continuar, isto vai ser sempre a mesma merda. Vai jogar o quê? Não pode dar para jogar mais nada? Eu acho que a ilha vai desaparecer. Porque isto ainda é parte 1. Yeah. Mas supostamente só podes fazer uma vez. Foi o que aconteceu quando é que foi da outra vez, também uma cena assim. O device está a jogar. Estamos agora a fazer segunda vez. O device também está a jogar ainda. Ok, ou podes fazer só duas outras vezes, que é para juntares não sei o quê. Os bónus que os queres, mas de resto acho que não. Eu vou fazer agora. Vai. Eu ainda estou à espera. Uma vida da lampen. Tem que se ver se aquilo no início dá para ver mais ou menos mais do que ele vai estar ao vivo. O som da merda não dá. Dá para crescer, vamos alle oben in Turm. Aí, mit der Schrotflinte kannst du keinen abnehmen. Und dann muss man nur die Zombies töten, die dann reinkommen. Ja. Vamos todos para a torre da barragem. Da barragem, já. Yeah. Lá em cima. Tínhamos yeah. Pessoas em cima dentro, porque com a caçadeira não consegues fazer long shots. Só temos que fazer matar os zombies lá bem matar-nos. Já. Yeah. E por isso só saltar para baixo para apanhar o helicóptero. Foda-se, eu estou é com o som do jogo bada baixo. Não, é aqui no avião. Foda-se, não percebeste que é música ambiente, meu? Como se eu não tenha música ambiente? Porque eles meteram música ambiente para essa sequência. A ideia é essa. Uma música de drama. Onde está a música? Ah, eu desliguei a música. Yeah, pois, eu tenho a música. Vou saltar. Bora. Caralho, já vai tudo a disparar aí, caralho. Caçadeiras. Vai tu. Quem é mais altos? Dá um pique ferro, pô. Olha, mas lá está contaminado. Não podemos ir para a barragem. Está continuando do lado, não foi mal, mas não. Ficamos aqui, nestas casas aqui. Então e se ficares logo zombie, qual é que é o problema? Fica zombie depois de mandar as pessoas, não moras até acabar o jogo. Já fez, está bom? Nee, bleib mal hier unten. Ey, ich bin ja fast da. Oben. Clear to engage all targets. Olha, precision. Eu acabei de entrar e acabei de sair outra vez. Então, mas eu tenho que matar outros gajos ou tenho que matar os homens? Tudo. Está a aparecer à frente. Pois? Foda-se. Já jogar é fodido, quanto mais agora tens que andar a matar tudo. Ei, já para não é pego, foda-se, mas nem luz. Foda-se, eu estava agora. Eu tinha agora acabado de entrar para ter assim. Se eles vierem, tenham precision. Foda-se, quem é que está com o suporte? Eu
quero um carro, meu. Um carrinho, que por acaso. Sabes esta merda a meter noutro sítio. Aí é quando MP. Eu quero dar SMG. Come on. Pronto, já vais fazer merda. Foda-se. Um caralho. Você está aqui ao pé de nós. Ah, you will check or not? Yeah. Sabes que. Pois, sabes que vai tudo lá com ninguém, não é? Vais pensar que és mais perto com os outros. Olha, o device já vai para a segunda vez. A terminar a segunda vez. I have bullets, yeah. Todos nós temos. Todos, bom. Isso, gasta. Vai ser. Ok, andam os zombies, cuidado. Tô cá dentro. Come inside, Patrick. Esqueci 20 minutos outra vez, mano. Não te juntes a mim, se quer. Senão ele acerta-nos aos dois, vamos ao chão. Até para jogar, fosca, se eu tenho um azada, cara. Tristeza, meu. Já sabem que eu tenho que ajudar, portanto. Estou com perca de pacotes 10-12%. É, Teil 2 kommt um 23 Uhr, Hugo. A segunda parte vem às 11 da noite. Hast du gehört? Ja, hab ich. Ich hab's auch gerade übersetzt für die Jungs. Ah, okay. Wo bist du? Ja. Isto ia ser, tu fazias uma vez esta merda, eras obrigado a sair, fazias a atualização e passavas já para a próxima fase. E é por saber dos outros do caralho, podes ter certeza. Não. O Juggernaut is coming. What the fuck? Olha, estou fodido, morri. Zombie. Entrou lá a zona, vila. Já está a fechar. Falta 5 minutos e 20 para fechar. Olha, tem que até ir tranquilo. Andam dois gibernautas lá fora. Olha, um já foi com o caralho, um gibernauta. Gibernauta? Um gibernauta. Já, só está lá um é lá Gibraltar, fora. O gajo. É um gibernauta. Olha, eu tenho aqui um strike. Também tenho um strike. Eu também tenho. Oi? Oh, on the top. What the? Oh, shit! O gajo, que é que o gajo mandou? Uma bomba! Estás a jogar outra vez, João? Eu estou. One man, oui. It's coming. Yeah. Down. Yeah. Vem outro. Right. Não tem shield. Do you need shield? Mas já está escondidinho, à espera. E é para a barragem. É? Bora, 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 bora. É
200 e tal metros. Vou mandar um strike ali ao fundo da direita. E os helicópteros? Matam-me. Também vou mandar. Matam os zombies. Usa os zombies. Cala-te, senhor, porra! Right side, zombie. Caralho, zombie foi desfeito. O Well ainda não está aqui, mano. Está a chegar o Well agora. Sai! Reload. Vou fazer reload, Miller. E strike, cluster. Oh fuck. Oi, tá aqui um. Ah, afinal não consegues fazer isso, trash. Não consigo apanhar o helicóptero. Não. Eu estou só destruído, como é que vais apanhar um helicóptero? O míssil sai lá dentro, não coincide nada com o míssil tá aqui. Esta merda podia ser um bocadinho melhor, foda-se. Esta parte é que... Não sei, sou que sim. Go back, Patrick. Mas tu estavas à espera do quê, meu? Ainda não viram a segunda parte. Sim, mas é muito curto, é pá, e... Sim, tá, já, por acaso. Curto e... Epá, não sei. Não podes não, não quase não apanhar nada. Sim, já. É estúpido. Next one? É espinhento, se pode. Vamos lá, de ser, um bacana espaço. Eu é que ainda não experimentei, né? Ainda estou aqui no impasse. Não ok, eu acho que é muito sempre igual, deixa como ajuda. Ainda não consigo. Eu vou já. Sai e entra, foi como eu fiz. Já fiz isso mais de 3 vezes agora. Faz mais ainda. Jesus. Pass one more for me. Yeah? But wait. Okay. Flávio, entra. Ok. Now, Patrick. Olha, ganhei qualquer coisa. É um calling card. Uma medalha. É que tipo, podias pelo menos ver o míssil a vir na tua direção e ver a explosão completamente. Não, é uma sequência de vídeo em que os dois mísseis nem sequer coincidem um com o outro. Um é grande demais, o outro nem é pequeno. Nem, é pequenino e nem é igual ao que estava a sair lá do buraco. Zero. Quer dizer, andamos estas duas semanas, víamos mísseis andar de um lado para o outro. Mesmo. Né? Que nunca ficou explicado bem essa merda. Pode ter sido uma cena temporal. Eu vi vídeos de os mísseis andarem para cima e para baixo. Nunca vi nada disso. Yeah. Como é que... Yeah. Eu já vi várias vezes. E até mesmo caiu no chão e nem sequer arrebentar. Desapareceu. Sim, isso pode ser a situação por causa do navio. O navio que bateu, que veio aqui à ilha. Ou à ilha, não, isto na ilha. Sim. Ele estava noutra época temporal, daquilo que eu percebi. É tipo Triângulo das Bermudas, estás a ver? Entrou num portal do Triângulo das Bermudas e vai ter aqui. E os mísseis é a mesma merda. Só que, para mim, isto para ser uma merda em condições, era... Uma chuva de bombas? Não, era... Esta cena... Pá, o pessoal fica zombie, ok, fica. Mas uns podiam realmente ir pelo helicóptero. Não é que o helicóptero depois caísse com a explosão ou a merda do género, mas vires o míssel a cair mesmo. E vês tudo a ser destruído.
E depois fazer uma sequência, depois de mostrar tudo destruído, ao caralho. Uma sequência de vídeo. Eu estava a pensar que isto era realmente a ver-se a nuke em tempo real a cair. Por isso é que eu estava a achar. Os chineses estavam a ir abaixo por causa disso. Eu pensei que era uma bola, tudo quem estivesse até mesmo a jogar ou não, via-se ali a cair. E, saía, e pronto, terminava, não é? Eu pensei que ia acontecer, era assim. Eu também estava a contar, era. Se o pessoal estava dentro do jogo e de repente, puf. Exato. E tinha mais piada. E bem, fosca-se. Sei que eu estava a jogar a essa hora. Ok. Ia aguentar-me e tudo. Até ganhei a gulag e tudo. Eu a dizer, espera, não morras, que eu não posso sair daqui agora. E sobrevivi à gulag e tudo, mas nada, não passou nada. Será que o Eldi vai sempre para o mesmo sítio? Vai. Já é a segunda vez que foi. Por isso deve ir sempre para o mesmo sítio. Mas para que queres o Eldi se tu não podes ir no Eldi? Olha, tu, eu tinha ido aos gajos, se sobrevives é num caminhão. Como é que tu tens isso em brasileiro e nem topaste que ele disse que no, já não havia tempo para abortar a missão? E não há ninguém salvo. Não vai ser ninguém salvo. O device sobreviveu. Ninguém? Ninguém vai no helicóptero, ninguém fica vivo. Uma coisa é manter-te vivo até acabar, outra coisa é seres no helicóptero, que não acontece. Lá vem, lá para o fundo. Tens aqui um carro, apanha e vai para lá. Ah, também estás a chegar. Não, se calhar consegues. Onde é que vais, Flávio? Olha lá o caralho. Olha, e o que é aquela merda ali à frente? Entrei! Aquela luz amarela? Sim. É os juggernauts. Os fatos. Entrei! Mas não dá para fazer nada caixas? Lá aquilo. Tem caixas, tem. Eu estou a dizer, tem caixas. Sim, eu apanhei ainda. Agora vocês estão a jogar, né? Já. Mas que dá para apanhar o juggernaut? Dá. Por isso é que está a aparecer. Só que não vale a pena cair lá tudo, que nem cães. Não, eu não estou a dizer isso, estou a dizer onde eu marquei. Ontem a luz com a laranja. Outra vez, juggernaut. Ah, ok, está ali. Olha, eu estou aqui em cima do telhado. Então estás a dar nas vistas. Oh, se calhar íamos já, era lá quase para o pé, não, Miller? Outra vez, não vais no helicóptero. Para que é que te adianta ir para lá? O helicóptero a mim não me mata, para não. Enquanto sou humano. Não. Quero mandar um cluster para os zombies daqui a bocado. Deixa-me lá ver se eu consigo buscar a Gibernauta. É, a Gibernauta é de Gibraltar. Não, está no... Juggernauta. Mas estão a disparar para onde? Eu não estou a disparar para nada. Se é que vai se foder porque está a ir encontro um Juggernauta. E vem outro. Vem um zombie? E na feia. Target right here.
Olha o míssel. What the fuck? You have seen the missile? Ah, oh, another missile. Another. Allied cluster strike inbound. Eu não sei se depois consegues destruir, vir com essa cena no carro, ou se é. Destruí um carro. Ah, consegues porque é... É para depois para mandar... Para mandar vir. Allied cluster strike inbound. Que surpresa. Que surpresa. Diz que eles mexeram na sensibilidade ao rato, meu, mesmo que eu digo, foda-se. Olha, o que é que falou um gajo? Hã? Falou aqui um gajo para mim. O quê? Se calhar mataste-o. Olha, é um zumbi. É o senhor, é. É o senhor, é, caralho. Foda-se. Mata-o, mata que não vale a pena estar cá. Vai, mata-o. Falou aqui um gajo para vir para mim, apareceu-me aqui à frente. Não, não, um nome do... Oh, sai daqui do pé de mim, meu. Vai matar pessoal. É sim, ué. Olha, exato, vai matar gente. Quando vi os gajos aqui à volta, mata os gajos. Olha, gajo aqui embaixo. Eu dá-me a impressão que eles estão a pôr o Warzone com a jogabilidade do Cold War. Só que o rato tem se comportado de maneira esquisita. Que é exatamente parecido à jogabilidade do Cold War. Oh, zombie para you. A Flávio, zombie. Yeah. Noch einer, da kommt noch einer. Friendly precision airstrike. Hier kommen noch ganz viele. Eyes on hostile juggernaut. Evakuierung. Containment is failed. You need. What the fuck? Enemy behind. Enemy behind. Ah, Patrick. Go! Go ninja, go ninja, go! Get to the exfil site! Beep beep! Oh. Kill the zombie! Mataram! Jesus! Too late, ouviste que é? Yeah. It is too late. Não tem piada nenhuma. Commander, I regret to inform you that Verdansk has fallen. Containment protocol has been initiated. 3, 2, 1. Este míssel é, mas é da NASA, estás a ver? Quando a NASA lança e começa a separar as partes
dos motores, de propulsão, é exatamente a mesma merda. Sai ali um míssil grande e depois começa-se a separar e fica pequenininho. Ok, porque isto não dava para entrar, porque isto o evento era live. Eu saio para a Sandra entrar agora. Eu estou a jogar. Então, e não queres jogar com as pessoas? Ah, sim. Pode. Ah, está a ver. Mas é que podes jogar outra vez se quiser. We'll be right back.